Io. No, ci posso che portare in dolce. Dobbiamo stancare. È un po' democratico. Toccano a caso da ostinate. Ormai è linda. Dopo un caso da ostinate. Non ha alternativa. Vamos tocar aquilo que vamos tocar. Porque são as únicas músicas que aprendemos a tocar com o Luca. Thank you.
A batalhar contra a história.